No canal aberto desta quarta-feira, vamos falar dos principais problemas que atingem cães com idade avançada no quadro Saúde Animal. Os fatos do dia na capital e no interior, entrevistas, a previsão do tempo, esporte e uma agenda completa de arte e cultura. Canal aberto vai ao ar da 1 às 2 da tarde.